O programa Evidências veio até o deserto da Judeia para mostrar para você um pedacinho da Terra Santa e contextualizar a Palavra de Deus. Nós temos muita informação importante e, portanto, não sai daí porque Evidências está só começando. De volta com o programa Evidências aqui no deserto da Judeia. Mas eu não posso entrar no assunto de hoje sem primeiro oferecer para você, inteiramente grátis, o Guia de Estudos Evidências. Olha, veio do Brasil até o outro lado do mundo. E eu mostro para você esse Guia de Estudos que tem muita informação importante sobre a existência de Deus, a realidade histórica da vida de Jesus, da Bíblia Sagrada e muito mais. E para adquirir é simples, você pode ligar para a gente, 0 operadora 12 21 27 3121, ou pelo site biblia.com.br. Ah, você também pode acionar o QR Code que está aí na sua tela e aí você vai saber mais detalhes. Então ligue para a gente, o WhatsApp também está aí na tela e a gente quer mandar esse presente para você, com todo o carinho, da TV Novo Tempo para a sua família. Muito bem, nós estamos aqui no deserto, como eu falei com você, e olha, está muito quente, mas o Evidências fez questão de trazer vocês aqui para ter uma noção como era a geografia dos tempos da Bíblia Sagrada. O deserto, essa área onde eu estou aqui, muitas histórias aconteceram nesse lugar. Muita vida passou por aqui, apesar da realidade inóspita de toda essa areia que você está vendo aqui. Ali atrás você tem camelos, você tem pedras, você tem restos de uma fortaleza que talvez seja da época do 4 século antes de Cristo, ou quem sabe do período Asmoneu, a gente não sabe com certeza, mas configura uma construção muito antiga, de mais de 2 mil anos, muito mais velha do que o Brasil após a descoberta em 1500. Agora, uma coisa que muita gente não percebe é que a Bíblia tem cheiro, sabor, a situação tátil, geografia. Quando você lê a Bíblia na sua casa, você imagina apenas um monte de palavras impressas num pedaço de papel. Nada de mal com isso, mas é um conhecimento incompleto. Quando a gente vem aqui para a Terra Santa, a chamada Terra Santa, a gente pode ver como a Bíblia tem cheiro. Sim, ainda não existe nenhum aplicativo, não sei se existirá algum dia, que possa transmitir cheiro pela internet ou pela TV. Não existe. Mas se existisse, você ia poder ter uma noção do que nós cheiramos quando estamos, por exemplo, andando na Cidade Velha de Jerusalém, o que nós degustamos quando sentimos um tempero aqui do Oriente Médio, como é o solo quando nós pisamos nesse mesmo terreno onde Jesus passou. Isto mesmo, Jesus passou, porque o deserto em que eu estou agora, que a gente está fazendo esse programa para vocês, é o famoso deserto da Judeia, onde Jesus esteve. Enquanto eu estava caminhando aqui, eu vou ver se eu acho aqui para mostrar para vocês, nós temos um pouquinho de modernidade também. Como esta é uma área militar em Israel, e você sabe, não é que é perigoso vir para cá, mas Israel é um país que tem relações diplomáticas tensas, às vezes, com os inimigos. Aqui é um lugar onde eles fazem, muitas vezes, treinamento militar. Olha aqui o resto de cartuchos que foram deflagrados, provavelmente de uma metralhadora. Você pode ver aqui. E são deixados no chão, mostrando uma história de guerras que nunca mais
parece ter fim. Falando em guerras, essa remanescência de fortalezas que nós temos aqui também nos lembra algumas guerras da época de Israel para se firmar como um território. Por exemplo, na época dos Asmoneus, que depois eu vou explicar para vocês um pouquinho quem foram os Asmoneus, como eles combateram contra os gregos. Vou falar de um sujeito chamado Antíoco Epifânio IV, que foi um grande inimigo de Israel e foi combatido por João Hircano. São nomes que não estão na Bíblia Sagrada, exceto talvez naqueles que têm o cânon católico, que leem o livro dos Macabeus, mas são nomes que fazem parte da história de Israel e do entremeio entre o chamado Antigo e Novo Testamento. Em outras palavras, a história do início de Jesus, da vida de Jesus aqui nesse mundo, do início do movimento cristão, tem a ver com esse contexto que você vai conhecer no programa de hoje. Agora, já que eu estou falando de deserto, vamos refletir um pouquinho sobre qual o significado do deserto na Bíblia. Só para você ter uma noção, depois nós vamos ver a geografia. Em muitos desses lugares aqui, nós estamos muito abaixo da linha do mar, do nível do mar. E o que acontece aqui? Como é que a água chega a esse lugar? Chove em Jerusalém, Jerusalém está naquela direção, em montanhas muito mais altas de onde nós estamos, e as torrentes d'água começam a descer de Jerusalém e vêm para cá, por exemplo, no famoso Vale do Cédron, que ele vem desde o lado de Jerusalém até aqui. E quando essas águas vão chegando aqui, elas fazem verdadeiros rios, que são chamados de rios falsos, porque eles surgem e, de repente, desaparecem. E quando eles desaparecem, o fenômeno geográfico é muito interessante, porque a terra abre e engole o rio que vem de Jerusalém. Agora, você está me perguntando, tá, e qual a relação disso com a Bíblia? Eu vou dizer para você. Olha como é que isso nos ajuda a entender até algumas imagens apocalípticas que a Bíblia apresenta. Quando você vai no Apocalipse, capítulo 12, lá fala que havia uma mulher representando o povo de Deus, que é perseguida por um dragão vermelho que representa o inimigo do povo de Deus. Você se lembra disso? Pois bem, a Bíblia fala que quando a mulher estava sendo perseguida pelo dragão, foi dada à mulher duas asas de águia. E para onde que a mulher voou? Ah, isso mesmo, para o deserto. Quem respondeu está certo, para o deserto. Por que a mulher voou para o deserto? Porque o deserto é o lugar da preparação para uma grande missão diante de Deus. Tanto que uma das palavras bíblicas para deserto é midavar. Midavar, deserto. Agora, quando você vai no hebraico, davar significa palavra. Midavar significa da palavra. Qual o sentido de traduzir deserto por uma expressão da palavra? Uma vez um rabino me explicou. É porque o deserto é o único lugar inóspito e silencioso bastante para você poder ouvir a palavra de Deus. Bonito, não é mesmo? É por esta razão que muitas vezes, quando alguém estava sendo preparado por Deus para uma grande tarefa, para um grande chamado, Deus o trazia para onde? Para o deserto. Abraão peregrinou pelo deserto antes de chegar em Canaã. Moisés foi passar 40 anos no deserto antes que pudesse tirar o povo de Israel do Egito. O próprio povo de Israel teve que passar 40 anos no deserto por causa da sua impenitência para que pudessem aprender a lição e pelo menos os seus descendentes entrarem na terra prometida. Elias passou um tempo no deserto. O próprio Jesus passou 40 dias no deserto enquanto se preparava para o seu ministério. E assim também, em Apocalipse, capítulo 12, a igreja tem duas asas e é conduzida ao deserto. Mas a imagem do Apocalipse não termina por aí. Lembra que eu falei com vocês dos rios que vêm de Jerusalém por causa da enxurrada, das torrentes d'água? É incrível ver essas imagens, porque elas formam uma cascata mesmo. O rio vem e ele vem tomando asfalto, tomando tudo. Aliás, enquanto você está caminhando aqui, por exemplo, indo para o sul de Israel, para a área do deserto, do Negev, você vê muitas vezes no deserto, no meio da estrada, uma placa escrito assim: cuidado, enchente. E alguém pode pensar, mas enchente no meio do deserto? A enchente é justamente esta quantidade de águas que desce de Jerusalém, forma um rio e passa levando tudo, asfalto, até o asfalto às vezes é arrancado. E depois, misteriosamente, a terra se abre e engole
esse rio, esta água que veio de Jerusalém, simples assim. João, o apóstolo, que conheceu essa realidade, viu a profecia do Apocalipse. E Deus comunicou o futuro para João em termos, em imagens que ele pudesse entender. E qual a imagem que aparece agora, no momento em que a mulher vai para o deserto? Lê depois na sua Bíblia. O dragão vomita um rio para que pudesse afogar a mulher. Mas, diz a Bíblia, a terra abriu a sua boca e engoliu o rio que o dragão havia vomitado. A terra abriu a sua boca. Quando a gente lê isto, tendo como pano de fundo a realidade do deserto, faz todo sentido. É como se Deus pegasse a realidade de João para explicar realidades que ele talvez não compreenderia. Agora, uma coisa importante que a gente tem que fazer aqui também é compreender a geografia desse lugar. Às vezes eu noto que as pessoas que estudam a Bíblia não prestam muito atenção na geografia, mas geografia é tudo. Eu me lembro uma vez que eu estava estudando a Bíblia com um homem que ele não acreditava em Deus. Ele era ateu e alemão ainda por cima, de mente muito cartesiana. E ele me fez um pedido inusitado. Quando a gente foi começar a estudar a Bíblia, apenas para dizer, ele aceitou a Cristo no final do estudo, pena que depois disso ele faleceu, mas aguarda a volta de Jesus, ele aguarda a ressurreição dos mortos, mas ele aceitou a Cristo, mas antes disso, ele me explicou, eu não acredito em Deus, sou alemão, tenho mente cartesiana, eu preciso de duas coisas para começar o estudo bíblico com você. Eu falei, o que você precisa? Pensei que ele ia pedir um exemplar da Bíblia. Ele me pediu uma linha do tempo e um atlas, um mapa. Nunca ninguém tinha me pedido isso. E eu perguntei, mas por que um atlas e uma linha do tempo? Ele falou, para eu entender a história que você vai me contar, eu tenho que compreender quando cada coisa aconteceu e onde aconteceu. E eu falei, é verdade. Muitas vezes nós vemos as histórias da Bíblia de maneira meio soltas aqui e acolá e a gente não presta atenção como a geografia pode enriquecer o nosso entendimento da Bíblia Sagrada. Por isso que eu vou dar uma aula para vocês aqui no deserto, tá bom? Aqui no deserto. E eu peguei umas pedras antes de começarmos a gravar e coloquei aqui essas pedras montando um mapa. Eu vou sentar, como os beduínos sentam no deserto, para explicar para você um pouquinho desse mapa. Na verdade, já que eu me assentei, eu quero até explicar uma cultura dos beduínos, desses que vivem no deserto. Esta cultura diz que coisas importantes não podem ser ditas em pé. Elas precisam ser ditas assentadas, sem pressa. Em outras palavras, se um beduíno fala para você, eu quero conversar algo com você, e você pergunta, é importante? Ele fala, é. Se você continua em pé, você está ofendendo-o, porque você não está dando a devida importância para ele. Então, o ensino nos tempos da Bíblia era sentado. Lembra quando Jesus subiu aos montes, de acordo com Mateus capítulo 5? Diz que ele subiu ao monte e, como se assentasse, aproximaram-se seus discípulos. E Jesus, quem sabe com um vento semelhante a este passando por ele, passou a ensiná-los dizendo. Jesus assentava-se para ensinar. E é isso que eu vou fazer com vocês aqui. Eu me assentei para ensinar. E eu coloquei aqui, propositadamente, antes de começar a gravação, algumas pedras que eu peguei aqui no deserto para explicar para vocês o mapa da Terra Santa. Nós temos ali atrás um pedaço de carvão, provavelmente foi algum beduíno que deixou esse carvão aqui, e eu vou me levantar agora que eu vou pegar esse carvão para poder desenhar algo no mapa para você, tá bem? Deserto é isso, olha. Você já pensou em ter uma aula do programa Evidências in loco? Então vamos lá. Tenho aqui o carvão. Esse carvão aqui, você vê que ainda tem pessoas que, apesar da realidade do deserto, ainda vêm para cá fazer uma fogueira, passar a noite aqui. Quem sabe algum beduíno fez uma fogueira aqui? Não sei. Mas é curioso que nós temos passado e presente se encontrando aqui nesse deserto. Ali atrás, nós temos os carros do passado. E se você virar a câmera comigo aqui, você vai ver como o passado e o presente se encontram. Você tem os camelos lá. Você imagina que Abraão andou nesses camelos e logo ali nós temos o carro que nos trouxe até o deserto. Ou seja, o século 21 se encontrando com aquele que nós chamamos o período do bronze, ou período patriarcal, ou quem sabe o período do ferro. Mas vamos aqui então usar esse pedaço de carvão
para desenhar o mapa aqui. Eu vou me assentar de novo e eu espero que você preste bastante atenção aí no programa Evidências, tá bom? Chama as pessoas para assistir. Se você gostar desse programa, depois vai lá no YouTube, fale com as pessoas, olha, assista o programa no YouTube, se inscreva no canal do programa Evidências, tem muita informação importante para você lá. Vamos lá, aqui com esse pedaço de carvão eu vou desenhar um mapa para você. Essas pedras que eu coloquei aqui representam várias pedras, uma cadeia montanhosa que forma o que nós chamamos Israel, tá bom? Do outro lado você tem outras pedras que formam outra cadeia montanhosa daquele que nós chamamos Israel. Tá certo? Ficou claro? Então Israel é como se fosse um país que está sobre duas placas tectônicas. O que são placas tectônicas? O planeta Terra, na verdade, não tem um solo tão firme como nós imaginaríamos. Os continentes estão à deriva e muitos deles estão trincados. E é justamente na fissura entre duas placas que fica Israel. Essas placas se afastaram e, ao se afastarem, elas formaram no meio um vale com uma cadeia de montanhas de um lado, uma cadeia de montanhas do outro lado. Entendeu? É o que nós temos aqui. Uma cadeia de montanhas de um lado, uma cadeia de montanhas de outro lado. E aqui embaixo, um vale, que na verdade é o ponto mais baixo do planeta Terra em relação ao nível do mar. O que nós podemos aprender dessa cadeia de montanhas aqui? Bom, o povo de Israel, quando veio do Egito, o Egito estaria nessa direção aqui ao sul. Então, por esse mapa, nós temos o sul e o norte, tá certo? Esta cadeia de montanhas aqui, as primeiras delas são o reino de Edom. Estas pedras aqui representam o reino dos descendentes de Esaú. Você lembra, na Bíblia, Esaú era o irmão de Jacó e ele acabou tendo a sua herança vendida para o irmão. Você conhece a história no Gênesis. Os descendentes de Esaú ficavam aqui, são chamados os Edomitas, ou território de Edom. Estas pedras aqui representariam dois outros reinos que você também conhece na Bíblia. São os reinos dos filhos de Ló com as suas filhas. Você sabe, depois da destruição de Sodoma e Gomorra, Ló teve relação incestuosa com duas filhas e deu origem aos Amonitas de Amon e aos Moabitas, Moab e Amnon, os dois reinos aqui. Esta parte aqui de cima é o que hoje nós chamamos, você tem, por exemplo, as outras tribos de Israel. Tudo bem. E do lado de cá, o que que nós temos? Nós temos as montanhas da Judeia, que é esta grande aqui, as montanhas da Judeia, as montanhas da Samaria. Essa parte aqui sem montanhas seria justamente o Vale de Jezreel, um vale muito importante na Bíblia, onde muitas batalhas aconteceram. E aqui você tem a região da Galileia, sendo que a gente tem a Alta Galileia e a Baixa Galileia, tá certo? E o que que nós temos aqui nesse miolo? Aí vem a parte mais importante. Do norte aqui de Israel, das colinas de Golã, você tem, vou desenhar aqui com o meu carvão, o que forma o Rio Jordão. O Rio Jordão vai descendo, não apenas de Golã, ele desce também de Bânias e de outras regiões aqui, formando o Rio Jordão. Quando chega mais ou menos nessa parte aqui, você está vendo? O Rio Jordão faz um lago. Você pode imaginar que lago é esse que forma aqui em cima? Vou colocar uma pedrinha. O Mar da Galileia. Isso mesmo. E quando ele continua descendo depois do Mar da Galileia, até chegar aqui embaixo, aqui ele vai formar um outro lago grande que não tem saída para lugar nenhum e que nós chamamos de Mar Morto. É curioso que o Rio Jordão é a principal fonte d'água de Israel. Então ele vem descendo de Golã, forma o Mar da Galileia,
continua descendo e forma o Mar Morto. Se você entendeu tudo isso aqui, você entendeu a geografia, por exemplo, dos tempos do Novo Testamento. Quer ver? Na época do Novo Testamento, nós tínhamos algumas áreas principais aqui. Essa pedra, como eu falei, representava a Judeia. Então, toda essa região aqui é a Judeia. Aqui você tem, olha aqui um amiguinho que veio visitar o programa Evidências. Estão vendo aqui? Não sei se consegue a câmera pegar. Um besouro típico do deserto. Não sei se a câmera pegou. Ele está bem feliz ali, vou deixá-lo tranquilo, porque a natureza também precisa sobreviver. E é curioso, deixe-me abrir um parênteses. Já que estamos em sala de aula e recebemos a presença inusitada desse visitante, como Deus é maravilhoso de, mesmo num lugar inóspito, sem água, ainda existe vida. Isso significa que mesmo que a sua realidade seja um deserto, calma, mesmo nessa secura que você está vivendo, sem água, sem bênção, sem alegria, ainda existe vida. Como esse besouro. E a gente pode agradecer a Deus porque Ele nos deu esse presente para lembrar que ainda temos um Criador. Mas continuando o que eu estava falando, vamos deixar o nosso amiguinho ali. Nós temos então a região da Judeia, aqui é a região de Samaria e aqui é a região da Galileia. A cidade de Nazaré, onde Jesus fora criado, ficava aqui, na região da Galileia. E Jesus, quando tinha que vir para a Galileia, ele vinha por essa região aqui até chegar ao mar da Galileia, onde ele teve a maior parte do seu ministério. Jesus curava as pessoas, andou sobre as águas, multiplicou pães e peixes aqui no entorno desse lago. Quando ele tinha que ir para Jerusalém, ele descia, ou melhor, embora em termos geográficos Jesus estivesse descendo, porque ele vem do norte para o sul, em termos religiosos ele estava subindo para Jerusalém. Você vê que na Bíblia sempre aparece a expressão subamos a Jerusalém. Jerusalém fica aqui na Judeia. Então isso nos ajuda a compreender muito da trajetória, da história que a Bíblia Sagrada apresenta. Gostou? Ficou fácil para você entender? Então com isso você começa agora a pontuar os elementos bíblicos, por exemplo, para ir da Galileia para a Judeia, o melhor caminho era por aqui. Mas os judeus, para não passarem na região dos samaritanos, davam a volta. Um belo dia Jesus resolveu não dar a volta e aqui ele encontrou com a mulher samaritana para quem ele pregou sobre a salvação e muitas outras coisas mais. Então, você está gostando dessa aula no meio do deserto? Talvez você nunca poderia imaginar que a Bíblia é feita também de geografia, de história, de contexto, de muita coisa importante. E eu quero convidar aqui uma amiga toda especial que eu tenho aqui em Israel, é a Lena. Ela é estudante de arqueologia, ela também já fez escavações em Tel Marechal, é guia turística. E nós temos muito assunto para conversar com ela sobre esse lugar e os Asmoneus no próximo programa Evidências. Mas eu não quero terminar o programa de hoje sem fazer uma perguntinha para ela para dar um gostinho do que vamos conversar na semana que vem. Lena, o que é o deserto? O deserto? O deserto é um lugar onde se pode vir e testemunhar o milagre da vida. Olhe para ele, parece tão pacífico, tão tranquilo, tão árido e tão morto. E, no entanto, há um segundo atrás, havia um inseto passando e que provavelmente estava comendo o estrume dos camelos que podemos ver à nossa frente. Eles estão aqui porque a vegetação. Podemos imaginar o verde de algumas semanas atrás. E isso significa que as pessoas poderiam ter vindo aqui para sobreviver. E todas essas coisas que tornaram a vida tão difícil aqui no deserto também se tornaram um benefício para aqueles que queriam estar ativos exatamente daqui,
seja para conquistar, defender, chegar ao poder ou fugir e encontrar refúgio. Você percebeu? Muitas coisas estão por detrás do significado da palavra deserto. Mas você quer saber mais detalhes? Nós ainda temos muito para conversar com você, tá bom? Muitos outros detalhes que nós vamos ver na semana que vem no programa Evidências. Agora é importante o seguinte, você tem que pegar a sua Bíblia, acompanhar o programa, quando citarmos passagens da Bíblia Sagrada, você tem que olhar, sentir, de certa forma experimentar o contexto bíblico. E eu tenho certeza, você vai ter um conhecimento cada vez mais e mais aprofundado da Palavra de Deus. E não se esqueça, o programa Evidências você tem também no canal do YouTube. Você pode acompanhar todos os programas ali, acessando Evidências NT. E ao acessar o site Evidências NT, não esqueça de dar o seu like, acionar o sininho de notificações, assim sempre que a Novo Tempo colocar um vídeo novo ali, você vai ficar sabendo. E se gostar, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Tem muita coisa boa para você ali. Você sabe, o Evidências é feito com muito carinho por toda a equipe, por toda a família Novo Tempo, para você, para a sua família, para que você possa ter um encontro com Deus. Quem sabe, através de um deserto da vida. Mas como a Lena falou, é um deserto que inspira a presença de Deus. É um deserto que nos dá a certeza de que temos um Criador. Então, não perca o nosso próximo encontro na Novo Tempo. Um grande abraço e até lá! No próximo programa Evidências, depois que os assírios destruíram todo o norte, o sul ficou de certa forma subserviente à Síria. Quando conseguiram uma pequena libertação, pouco tempo depois veio Nabucodonosor com os babilônios e também destruiu o sul, Jerusalém, o templo. E a partir disto, do chamado cativeiro da Babilônia, época em que viveu o profeta Daniel, os judeus começaram agora a ficar subservientes ao reino dos persas, que foram os que dominaram o mundo após os babilônios. Apenas para você entender essa nomenclatura entre hebreu, israelita e judeu, eu vou explicar e você vai compreender muito, de maneira muito simples. Judeu, na verdade, é a referência a uma das 12 tribos de Israel. Você lembra, havia 12 tribos de Israel, conforme os filhos de Jacó. As tribos do norte eram chamadas de Israel depois da ruptura, e as tribos do sul eram chamadas de tribos da Judeia. Depois da época que os assírios acabaram devastando o norte, o que sobrou apenas foi o sul, a região da Judeia. É por isso que na época de Nabucodonosor, todos aqueles descendentes de Abraão, independente de qual linhagem viessem, eram todos inequivocamente chamados de judeus.